eu te vi. Quer dizer que tava me espiando? Não, eu só tava de passagem. Olha, eu trabalho do outro lado da cidade. Como tava de passagem? Por que não pode me contar a verdade? A verdade? Ok. Tem certeza? Tenho. Não, Eu conheci alguém. Alguém? Eu achei que eu era o seu alguém. Escuta, eu só preciso de espaço pra pensar nas coisas. A gente acabou de se mudar. Olha, eu venho pegar minhas coisas. Quando você se acalmar. Acalmar? Ah, eu tô calmíssima. Não tá vendo? Heart's gone astray, leaving her when they go. I went away just when you needed me so. You won't regret, I come back begging you. Won't you forget, welcome love we once knew. Open up your eyes. You'll never be denied. Everlasting love from the very start. Open up your heart. Feel that you're a part of everlasting love. Tão jovem, incrível. Esse bolo está delicioso. Gostoso, parece mesmo. Né? Oh. Simples. Onde é que você estava? Você perdeu o velório. O Duncan, o amigo da vovó, teve que ler a sua parte. Ele esqueceu os óculos, então foi tudo sem pé nem cabeça. Oh, eu sinto muito. Oi. Sarah. Está usando seu vestido ao contrário? É, tá bem na moda. Venha ver se faz algo de útil. Eles estão acabando com o chá. O que ele tá fazendo aqui? Tá ridículo. Estava na lista de desejos da vovó. Pelo menos ele chegou na hora. Pode me dizer onde fica o banheiro? Claro, só que doido. Ah, pai. Pudinzinho. Tá tudo bem? Sim, querida. Ah,
ao infinito e além! Não, o banheiro não fica aí. Ah, vocês estão aqui? Será que hoje é o dia adequado pra ficar assistindo TV? Ah, que isso, Caroline. É chato demais pra eles lá fora. E outra, é bom pra titia solteirona poder abraçar a sobrinha e o sobrinho. A mamãe disse pro papai que quando você for velhinha, você vai ficar sozinha. Zachary, será que você pode... E quando você morrer, eles vão encontrar o seu esqueleto e um monte de gatos muito gordos. Posso ter a atenção de todos? Embora minha mãe tenha deixado um testamento formal, ela também queria que eu lesse uma lista de seus desejos pessoais. Ela gostaria que as seguintes pessoas fossem para a casa dela e escolhessem um item que lembrasse a elas dela. São elas: Archibald, meu contador, Angela... Seu namorado não podia tirar uma folga? Ah, meu namorado terminou comigo. Oh, Sarah. Mas outro não. O que vamos fazer com você? Ah, você me conhece. Eles vêm e vão. Deve ser melhor assim. Não gostava muito dele. Eu queria que as pessoas dissessem isso logo de cara e não esperassem que a outra pessoa fosse embora. Olha, eu não queria interferir. Ah, essa é nova. Oh, ah, eu consegui aquele emprego. Começo na volta às aulas. Vou ser professora. É melhor que nada. É uma pena você ter largado a faculdade para virar professora. Agora, sua irmã é uma advogada e esposa e mãe. Como se eu não soubesse. E você é a mais bonitinha? Hum? Que cachorro sem educação! Cooper, meu amigo cabeleireiro. Vem aqui! Não para com isso! Que é isso? E finalmente, para Sarah, eu deixo meu bem mais precioso. Oh, vovó, que ótimo. Ela sabia que eu gostava daquele broche Fabergé. O meu amado Patrick. O quê? Tem certeza? Sim, sim. O legado dela para você é o Patrick. Patrick o Punk. Que fofo! Não! Não, ela escreveu, vão ser muito bons um para o outro. Ah, com não certeza. Sei quanto a você, mas eu prefiro um whisky. Não vamos. Isso vai ser um inferno. Pai! Pai! Não. Para o outro lado. Isso. Para trás agora. Para trás. Isso mesmo. Excelente. Tá muito bom. E parou. Tá legal. Não. Para. Só... Que ideia maluca. Dá ele pra gente? Não. Sim. Por que não? Sua mãe é alérgica. É, se a gente tivesse um cachorro, teria que ser um cocker poo. Compre um desse, então. Não. Por que não? Por quê? Eu já tenho muita coisa pra fazer. E seria mais uma coisa pra me preocupar. Pra reclamar. O quê? Nada. Você não pode ficar com ele? Oh, não, querida, não. Não. O coitado do Snowy vai demorar pra se recuperar. Se conseguirmos encontrá-lo. Por favor. Me desculpa, pudinzinho. O que deu na vovó? Ela sabe que eu moro num flat. E só pra constar, não são permitidos animais. O proprietário vai ficar maluco. E eu começo num emprego novo. Vou ficar fora o dia todo. Eu nem gosto de cachorro. Eu não quero um cachorro. Ninguém pode ficar com ele. Ah, que ótimo. Que é? Para com isso. Para de olhar pra mim, tá? Não foi ideia minha. Tchau! Vamos, crianças, vamos! Faça uma boa viagem! Tá ok, agora você tá me assustando. Será que não pode olhar pela janela? É bem legal. Olha só, tem um castelo. Thank you.
Ragu de coelho de preparo lento. R$3,99? Como é que cai nessa? Eu aposto que é tudo igual. Coloca de volta. Me mostra, de onde foi que você pegou isso? Ah, desculpe, isso aí não é meu. Eu não sei como foi parar aí. Eu suspeito que um menininho com a carinha fofa e achatada colocou isso aí pra mamãe ter um biscoitinho pra depois. Bom, ele pode comer um chocolatinho do estoque enorme que a mamãe tem em casa. Não sabia que chocolate é veneno pra eles. Ah, é? Então tá. Sobra mais pra mamãe. Agora você tá me assustando. O que é? Como eu dirijo? Ou... Ah. Para. Ok, não chama atenção, tá? Ah. Oi? O aluguel vence na quinta. Tenha uma boa tarde. Tá, a primeira coisa que a gente vai fazer é tirar essa roupa ridícula. E depois eu vou te colocar pra adoção no Facebook ou até no Tinder. Olha, tomara que os vizinhos não vejam a gente. É sério, Patrick. Um barulho rosnado ou latido no lugar errado. E a gente vai pro olho da rua, no parque, comendo ragu de coelho. Eu sei que parece legal, mas não vai ser. Ah. Patrick, são 6 da manhã. Aqui. Vamos lá. Vai. Aproveita. Ah, vai logo, não tava desesperado? Ai, agora tá dando vontade em mim. Ai, caramba! O que está fazendo aqui? Ah, desculpa, eu não tava esperando companhia. Ah, mais uma infratora, não é? Bom, tem que ficar de olho. Nunca se sabe quem vai aparecer. Nome? Sarah Jessica Rosemary Francis. Não, do cachorro. Ah, Patrick. Ele não é bem meu. A minha avó deixou pra mim. Eu tenho que achar um lar pra ele. Não pode fazer isso. Ele é uma herança. Não pode enviá-lo para o primeiro que surgir. Eu sou professora. Olha, não posso levar ele comigo e não posso deixar ele sozinho. Você vai dar um jeito. Valeu. Oh, lindinha. Não está aqui há muito tempo, não é? Acabei de me mudar. Tome. Ah, não, valeu. Não é pra você, é pro cachorro. Você tem que pegar o cocô dele. Ah! É, verdade. Eu sou Célia e essa é Wendy. Au. É melhor irmos embora. É, a gente se vê. Ou não. Piscadinha. Oh! Ah, Patrick! Que nojo! Eu sabia que não era boa ideia. Eu falei pra eles, disse que não ia funcionar, mas eles me escutaram. Escuta aqui, mais uma coisa e você volta pra carrocinha, porque já chega. Oh! Ai! Ah! Ai, que nojo! Qual é o seu problema, hein? Olha aqui, é tudo comida. Se tivesse com fome, ia comer. Eu não posso ficar fazendo... Ah. Oh. Oh. Patrick!
Patrick? Patrick? Patrick! Eu acabei de trocar a roupa de cama! Não! Não! Eu sei que a vovó te deixou super mimado. Mas enquanto viver aqui, tá sob um novo regime. A geladeira é área proibida. Não que me conheçam por fazer isso, mas uma caminhadinha no parque deve aguçar o seu paladar. Se tiver sorte, agora você cansa aqui. Patrick, aqui. Aqui, Patrick. Aqui. Aqui, Patrick! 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 Segura esse cachorro maluco! Dá uma desculpa! Patrick! Patrick, volta aqui! Patrick, aqui agora! Patrick, eu tô falando sério, volta! Volta aqui! Ai, caramba, Patrick! Vem aqui, bom menino. Tá? Fica. Bom menino, fica isso. Sim. Não, fica! Ah, não! Por quê? Vovó? Por quê? Eu ia te visitar sempre que dava. Eu nunca te interrompia, mesmo quando ouvia suas histórias 20 vezes. O que foi que eu fiz de errado? Esse cachorro é seu? Tipo isso, mas ele não me obedece. Muito obrigada. É, tudo bem. Ai, caramba, mas que desastre. Eu fiquei presa com o pug da minha avó e eu nem quero um cachorro, eu odeio cachorro. Você não odeia, não? Não, talvez odeie só esse aqui. Por quanto tempo vai ficar com ele? Ah, eu não sei, ele tem 9 anos e tá muito bem de saúde. Uns 5 anos, então, se tiver sorte. 5 anos? Ah, a sentença por roubo é menor. Isso é só novidade. Vocês só precisam se conhecer melhor. Vem pra cá. Para poderem se entender, é como qualquer relacionamento. Sério? Então ele vai ficar esperando eu pegar a cueca dele em pouco tempo? Bom, vocês vão confiar um no outro. E aí vai se perguntar como já viveu sem ele. Você e eu passamos por relacionamentos bem diferentes. Mas não custa tentar. Não desiste tão fácil dele. Ele até que é bem fofinho. Posso te ajudar a chegar no estacionamento? Obrigada, é melhor eu esperar uns minutinhos. Caso os outros pedestres me apedrejem indo pro carro. Mantenha ele na frente enquanto isso. Ele é um homem. Responde a instruções claras. Ah, eu vou sim. Valeu. Tá. Então a gente se vê? Tá. Os outros cachorros trazem um coelho. Muito bem, Patrick. Ele vai esperar que eu pegue as cuecas dele em pouco tempo. Não, Patrick. Nos móveis não, tá? É parte do novo regime. Primeiro dia de escola amanhã. Eu quero que fique aqui e se divirta sozinho até eu voltar, tá? E que eu tenha sorte. Ah!
Valeu pelo apoio. Não! Não, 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 não! Não, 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 não! Eu tô atrasada no meu primeiro dia! Tá, eu tô indo, mas tem que ser rápido. Oh, Patrick, o que você comeu? Ai, que nojo! Ai, caramba! Ai, caramba! Ai, caramba! Ai, que bom que tá saindo dos dois lados. Ah, não. Não, não, Patrick. Patrick. Oh, não. Patrick! Patrick, vem aqui. Vem aqui, garoto. Vem aqui, garoto. Vem, Patrick. Vem. Vem, garoto. Vem aqui. Patrick. Vem aqui. Vem aqui. Isso, vem aqui, vem aqui. Isso, isso, vem. Vem, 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 vem. É isso. Ok. Patrick! Vem aqui agora mesmo! Patrick, vem aqui! Patrick, eu tô com muita, muita raiva de você! E se você não vier aqui agora, eu vou perder meu emprego no meu primeiro dia! E eu vou ter que morar numa caixa de papelão embaixo da ponte! E ninguém nunca vai me amar! E a minha vida vai acabar! Te peguei! Então tá, eu vou voltar às 4h30. Não mexe em nada enquanto eu estiver fora. E fui! Sempre funciona. Bom dia. Por favor, sentem-se. Eu sou a senhorita Francis, a nova professora de vocês. Ok. Se puderem se apresentar pra mim, por favor. Ah, legal. E como soletra isso? Ela era o que tinha com esse prazo tão curto. Bom, eu aposto que vai ter problemas disciplinares com a senhorita Francis. Seja bem-vinda, querida. Obrigada. Oi. Não fomos apresentados, sou a Sarah Francis. Me formei em disciplina. Ok, tudo bem? A gente se vê então. Foi um erro. Um erro terrível. Sara, garota. Oi. Nova. Sou a Beck. Vem. Não deixe eles intimidarem você. Com licença, por favor. Não liga pro velho Peters. Ele não gosta de mudança. Nem de professoras, nem loiras. Se mexe, Maureen. Essa é a Sara. Oi. Ela é a nova professora aqui. Oi.
Quer bolo de pé? Valeu. Olha... Sua turma que fez esses. É, o nome passa a ideia. Tomara que os alunos melhorem. É. Deve estar se perguntando o que eu ensino. Ah, deixa eu adivinhar. Economia? Quase. Sou professora de educação física. Ah, imaginei, com toda essa lycra. E eu tô organizando uma corrida pra caridade. Ah. E queria saber se tem como você convencer a sua turma a correr. E como eu faço isso? Com você se inscrevendo. Ah, eu sinto muito, mas eu não corro. Nunca corri. É a mesma coisa com natação. Eu faço tudo certo, só não saio do lugar. Mas enfim, eu tive uma dificuldade enorme em fazer a minha turma ler a primeira página do Jane Eyre. Então não tenho muita chance com essa corrida. São só 5 quilômetros. Ah, é muita coisa. Olha, praticamente uma maratona. Não é não. É só atravessar o parque, subir a colina e voltar pra escola. Peraí, você disse subir a colina? Espero que saiba que quando as pessoas dizem não pra mim, eu trato isso como começo das negociações. Bom, então encontrou seu par aqui. Então... Vou comer mais. Ah, tanto faz. É, desculpa, obrigada. Tá legal. Ficou duro. Vou achar alguém com dentes bons. Oi. E aí, vai querer um? Querida, eu cheguei. Ah, não. Você, mocinho. A minha vida. Já era bem difícil sem você, mas com você é impossível. Não pode fazer isso de novo. Pode entrar. Toda vez que um animal passava por aqui, ele ficava latindo alto. Temo que você vai receber uma multa. Você quer um chá? Não, eu sugiro que leve ele pra caminhar, até porque ficou sozinho o dia todo. Ah, é claro, eu já ia fazer isso. Olha, eu vou resolver isso aqui, mas será que você pode ficar com ele amanhã? Não posso. Só amanhã? Não, ele se comporta mal demais. Mas ele fica tão melhor acompanhado. E você ia me ajudar tanto. Só pra ver o que acontece. Por favor. Por favor. Bom, só amanhã, mas você precisa dar um jeito nisso. Ah, não esquenta, eu vou sim. Obrigada, Célia. Obrigada. Te devo uma. Deve mesmo. Ah, se não se comportar amanhã, eu vou mesmo te mandar pra um canil. Estou indo. Oi. Eu não estou certa disso. Eu e a Wendy vivemos de forma pacífica. Ah, mas é só por hoje. O Patrick sabe se comportar muito bem. A minha avó era muito rígida. Bom, pelo menos com a gente. Eu volto às 4h30. Olha, diz obrigado e se oferece pra lavar a louça. Vamos, vamos. A mamãe está te abandonando. Pode entrar, vamos. Jane é a protagonista. Obrigada. Nunca é o cachorro, é sempre o dono. Oh, solta ele. Para com isso, meninos. Parem. Para. Deviam se envergonhar.
desculpa. Toma a colicha. Tá bom. Adeus. Me desculpa. Tchau. Oi. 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 Oh. Ah, desculpa. Desculpa. Ah, espera. Oh. Ah, a gente tá enroscado. Ui. Ui, espera um pouquinho, desculpa. Desculpa. É nossa culpa. É. Ai. Ai, caramba. Logo a gente marca o nosso noivado. Ele é fofo. Fofo? Espera um pouco. Me diz uma coisa. Quando pegou um cachorro, no que tava pensando? Eu curto. São companheiros. Me mantém em forma. E tem esses momentos. Andando, contemplando. É? Então, nunca quis agarrar ele pelo pescoço e levar pra carrocinha? E o que ele destruiu? Oh, a minha vida. Uau, é impressionante. Há quanto tempo tá com ele? Tempo demais. Foi herança da minha avó. Eu tava esperando pelo micro-ondas, pelo menos. Ela devia ter suas razões pra deixar com você. Ela tinha 92 anos. Não sei se razão era o ponto forte dela. Olha, eu acho que você devia ficar com ele. Por quê? Ah, quando é que você ia brincar de Twister num parque lindo como esse com um estranho? Ah, aproveitando, sou o Ben. Sarah. Oi. E essa é a Scout. Ah, de um sol é para todos. Ah, disse tudo. Bom prazer em te conhecer. Foi um prazer também. Vem, Scout. Vem. Eu tenho que admitir, você é um ímã de gatinho. Ai, tá bom, pode subir. Mas é só por essa noite, tá? Oh, Patrick. Oh, o que eu vou fazer com você? Não esquenta. Pensa em alguma coisa. Tá? Tudo bem. Posso te ajudar? Oi, Sarah Francis. Eu sou a nova professora. Eu só queria saber se a gente consegue chegar num acordo. O que você quer? Pode ficar com esse cachorro? Só por hoje. Não. Eu te dou 10 libras. 40. O quê? Ele vai ficar sentado no seu quarto o dia todo. Talvez você leve ele pra passear, só isso. São 50. O quê? Agora são 60. Quer reduzir medidas e se livrar daquelas gordurinhas indesejáveis? Isso é possível! A RV Fit oferece a cinta mais completa do mercado, onde você usa discretamente com conforto, terapias e inovação, podendo ser usada durante suas caminhadas na rotina de exercícios físicos em casa diariamente. Uma cinta que te ajuda a reduzir medidas, melhorar a sua postura, aliviar as dores na lombar, potencializar os resultados dos exercícios físicos e deixar sua cintura mais curvilínea? Não é um sonho, é a realidade da tecnologia e inovação a favor da sua beleza. Estamos falando da cinta mais completa do mercado, que conta com 8 camadas de tecnologias exclusivas. Veja o que essas terapias podem fazer pela sua beleza e saúde. Rubber Blanket. Um tecido desenvolvido com a mais nobre tecnologia para atletas de alto nível, para proporcionar mais facilidade para reduzir medidas e trabalhar no metabolismo, pois atua esquentando e ajudando a quebrar moléculas de gordura localizada na cintura. Negative Ions, uma poderosa terapia que neutralizam os radicais livres, impedindo o envelhecimento precoce, revitalizam o metabolismo, melhoram a função imunológica e alivia dores lombares. O Biochemical Tag, a fascinante tecnologia que atua dentro de cada célula, com uma biorresistência, criando vórtice intracelular que proporciona uma perfeita ressonância celular, gerando a reconstrução do seu código de regeneração celular. InfraFit,
uma tecnologia exclusiva da RV Fit, a poderosa terapia de infravermelho que estimula a circulação sanguínea, melhora o metabolismo, acelera a eliminação de toxinas no organismo, reduzindo assim medidas e diminuindo em até 75% dores nas articulações através de ação anti-inflamatória, que também reduz dores musculares. Whole Fabric, tecido tecnológico desenvolvido para a eliminação do suor na parte da lombar, não deixando acumular suor. Buster's Splints, são 5 talas colocadas estrategicamente para corrigir sua postura, dando mais sustentação, valorização do busto e não deixando a cinta enrolar, perfeita para você. Compression Splints, desenvolvida para fazer a compressão e desenho da cintura, deixando assim ela mais curvilínea. Imã tecnológico, potencializa a ação anti-inflamatória em seu organismo e combate o estresse, cansaço físico e mental e o envelhecimento precoce. Tecnologia e inovação no cuidado da sua estética e saúde com a cinta mais completa do mercado. Acesse agora www.cintarvfit.com.br para conhecer mais sobre a cinta mais completa do mercado. A cinta mais recomendada por especialistas. O que você acha de uma festa do pijama? Ou de compras depois da aula? Tá. Tá tudo bem. A professora chegou. Tá tudo bem? Tá. Não me fala. Você é a Vicky, não é? Eu tô aqui há uma semana e também quero chorar. Você quer conversar? Não, tá tudo bem. Já se dando bem com os alunos? Que moderna. Eu ouvi isso. Eu vou perguntar de novo. Faz isso. O que tem no Sr. Rochester que o torna tão perfeito pra Jane Eyre? Por que ela não supera ele? Por causa das calças justas. Qual o problema de vocês? Por que estão tão determinados a não focar nesses livros? É pros seus exames finais. É chato. Tá. Isso? Ei. Não. Senhorita, eu só estava procurando como Jane Eyre seria. A Charlotte não forneceu imagens. Tá, tudo bem. Vamos tentar isso. Os pais da Jane estão mortinhos. Mortos, se foram, tá bom? A Jane foi morar com a tia dela, Sra. Reed, no interior, que é muito chato. E aí, ela dá um show que a tranca num quarto com o fantasma do tio falecido. É. Entra. Aqui está o seu cão. Não. Escuta, a gente não pode falar sobre isso no almoço? Esse cãozinho comeu o meu almoço. Eu saio na hora do intervalo e te compro um sanduíche. E um pacote de batata e um chocolate. Chocolate? Oh, só me faltava essa. Qual o problema? Chocolate é venenoso pra cachorros. Vomita. Encontra o veterinário mais próximo. Bom, absurdo. Eu estava destrancando o banheiro feminino. Mais perto na rua principal, 425. A gente tem que ir logo. É, professora. Vai rápido, ele vai ficar mal. A gente lê o capítulo 1 até o sinal tocar. Obrigada, Vicky. Corre, vai. Isso, vai lá. Parem com isso, gente. Não, você quer ser a professora? Para com isso, seja professora. Lá. Não é bom o bastante. Você tem que fazer melhor. Você já sabe disso há pelo menos 2 semanas. Senhorita Frances, é um cachorro com você? É. Como bem sabe, animais não são permitidos na escola. Pode me dizer onde está levando esse cachorro? Pro laboratório de biologia, pra um experimento. Acabaram seus sapos, então? Ele comeu uma barra de chocolate. Tem que ir pro veterinário. Então quem, senhorita, está cuidando da sua turma enquanto você cuida dessa tarefa importante? Eu deixei a Vicky Andrews no comando. Eles estão lendo. Oh, lendo? É. Saiba que a Vicky é uma jovem muito sensível. Desculpa, qual é o seu problema, hein? O que o senhor tem contra mim? Eu não tenho nada contra você. Claro que tem. Desde que eu cheguei aqui, você tem sido horrível comigo. Olha o que foi que eu fiz pra você. Certo. Pra ser honesto. É, seja honesto. Na verdade, nem tanto assim, mas vai em frente. Eu prefiro professores que possam disciplinar a turma, fazê-los focarem e aprenderem.
O seu tipo só quer ser amigo deles. E com aquela turma, isso não vai funcionar. Meu tipo, você não sabe nada sobre mim. Nem meus métodos de ensino. Eu sugiro que você vá até a minha sala agora mesmo e veja como os meus alunos são responsáveis e focados. Bom, eu vou ao veterinário. Volto na hora do almoço. Mas vai voltar? Eu acabei de dizer que vou. Snob. Eu ouvi isso, senhorita. Era pra ouvir. Dois minutos. Lembrem, o recorde é de 3 minutos e 5 segundos. Ok. Obrigado. Patrick Francis. Entendi. Chamou o nome do cachorro. Oh, que fofo. É Patrick Francis aqui. Pode vir. Como está o caçador de cervos? Ele já desistiu dessa. Agora ele come chocolate. Você sabe que chocolate é... venenoso, eu sei. Foi um erro. Como estão as coisas? Comigo ou com o Patrick? Vamos começar com o Patrick. Bom, ele come tudo. Menos a comida que eu coloco pra ele. Eu tô ficando sem pessoas pra cuidar dele enquanto tô no trabalho. E eu tô esperando o aviso de despejo inevitável do meu AP pra onde acabei de me mudar, porque eles têm uma regra rígida contra animais. Fora isso, ótimo. Acho que não foi o suficiente pra fazer mal. Eu posso fazer uma lavagem no estômago dele, mas acho que não vai me agradecer por isso, né? Só faz ele tomar bastante água. Obrigada. Agradece, Patrick. Obrigado. Foi um prazer. Tá bom. Me fala o prejuízo. Ele não te cobrou. É só avisar como o Patrick está e quando você tem uma noite livre pra jantar. Tá. Que estranho. Não é assim que eu pago as minhas contas. Então, eu pago o jantar? É assim que funciona? Estranho. Eu não sei. Ok. Tá. Tchau. Ok, tchau. Tchau. Muffin Bigwood. Que legal. E aí ele colocou no computador e enviou pra garota na mesa. Tipo filme de romance. Uhum. Pode me chamar de antiquada, mas isso não é meio esquisito? Eu sempre conheço os meus em site de namoros, então pra mim é bem normal. Senhorita Francis, como foi a ida ao veterinário? Melhor do que o esperado. Obrigada. O que as senhoritas estão achando tão engraçado? Nada, não. Eclair? Não, obrigado, Maureen. Não. John? Obrigado. Pode pegar à vontade. A propósito, senhorita Francis, sabia que agora é o único membro da equipe que não está participando da nossa corrida? O quê? Temo que a senhorita Phillips não vai achar muito bom que a nossa mais nova professora não faça parte das atividades da escola. Bom, é aí que tá errado. A Sarah se inscreveu pra corrida hoje mesmo. Ela vai correr em nome da caridade favorita dela. Uhum. A Sociedade de Resgate... de Pugs. Bom, perfeito, então. O que vocês fizeram? Eu não consigo correr 5 quilômetros. Não, me desculpa, mas é que... odeio quando ele trata a gente assim. Isso é péssimo. O que tá fazendo, Maureen? Eu sou isenta. Como é isenta? Asma. Becky! Por que você não deu pra mim algum tipo de sintoma fictício? Foi a primeira coisa que passou na minha cabeça. Vai querer mais um eclair? Tá. Agora eu não posso, tenho que correr 5 quilômetros. Pega mais um. Ótimo. 11º ano de tentativa de chuno remedial, acho que vou precisar. Não deveria? Lá vamos nós! Eu não consigo. Eu não consigo mesmo. Eu desmaio quando eu corro atrás do ônibus. Foi mal, mas acho que vai ter que fazer. Se eu vou fazer isso.
Você também vai. Vamos, Francis. Não dá pra ir no shopping? Você gosta de shopping, né, Beck? Vem logo! Ai, caramba. Ei, Pangaré. Dá pra ir mais devagar, por favor? Sem esforço, não rola. Eu vou te matar daqui a um minuto, só tô avisando, tá? Confia em mim. Um dia vai me agradecer. Muitas palavras vêm à minha mente, mas obrigada não é uma delas. Ai, droga. Bom dia, Sarah. Bom dia. Então, a Jane está se preparando para o grande dia. Ela tem o vestido, o bolo encomendado, as madrinhas estão lá se bronzeando. E aí, do nada, um cara invade a festa e anuncia que o Sr. Rochester já é casado. Reviravolta. Acaba que a esposa dele está trancada no sótão. Estranho. E aí o Sr. Rochester diz: desculpa, não podemos nos casar. Mas que tal você ficar aqui como uma... Senhora Rochester informal. Parece o pai do Spike. Ah, cala a boca! A Jane o ama. Então, o que ela faz? Vicky? A Jane foge. Porque ela acredita em um senso de moral. Olha, ele fez os votos. E mesmo que isso deixasse ela acabada, ela não pode ficar com um homem casado. Então, por que o casamento é tão importante pra Jane? Por que os princípios dela são mais importantes que o amor? Por que o casamento é tudo? Mas não é isso. Isso não importa. Olha, a culpa não é sua. Eu vou falar com ela. Ok. Continuando. Levantem as mãos. Patrick, levanta. Estamos sendo despejadas. O quê? Eu acho que ele descobriu sobre a Wendy. Eu não acredito. Oh, entra aqui. Não tenho para onde ir. Estou aqui faz anos. Meus amigos estão aqui. O que eu vou fazer? Isso é nossa culpa. Eu vou falar que é o Patrick que faz barulho. E aí você e a Wendy podem voltar ao normal. Oh, obrigada, Sarah. Eu tô com um problema para me adaptar com ele mesmo. Ninguém quer um cão mais velho. Incluindo eu. A gente vai achar um lugar pra morar. Pra onde você vai? Bom, tem sempre o banco da praça. Eu tô começando a gostar daquele parque. Oh, não. Ah, eu tô brincando. É. Vamos. E aí? Tá chegando ou tá indo? Ah, eu tô indo. Ah, não. Ah, droga. Oh. Ai, se tem chance de dar errado com ele, sempre dá. Ai, eu tenho trabalho pra corrigir. Espera um pouco. Sil. Ah. Tá vendo que se aprende numa juventude louca? Desculpa. Oh, prontinho. Tá não, perto. Tudo bem. Valeu. Obrigada. Não foi nada. Tchau. Acha que eu tô muito arrumada? Não, eu achei a sua cara.
Eu não quero que pareça que me esforcei demais. Por que não experimenta aquilo com isso? Vai ficar bem diferente. É pra ficar diferente? E se ele preferir estudiosa? Você tem óculos? Não. Então põe o casaco. Ok. Gostei. Tá arrasando. Pra onde você vai mesmo? Naquele lugar, perto da ponte. Legal. É? É caro. Uhum. Ele vai pagar? Ai, tomara muito que sim. Eu tô oficialmente desabrigada. Desde que o querido Patrick quis alertar o dono sobre a política contra animais. Quer saber? Acho que posso te ajudar com isso. Sério? O meu irmão quer alugar a casa dele enquanto ele tá trabalhando fora. Ele só precisa cobrir os custos. Tá interessada? Interessada? Beleza! Esses? Esses? Vai ficar linda. Certeza? Oi, mesa pra dois. Deve estar no nome de Oliver. Eu não sei se ele chegou. Obrigado. Por favor, madame. Obrigada. Por aqui. Espera, eu posso pegar o seu casaco? Não. É que faz parte de um todo. Desculpa. Obrigada. Essa é a sua mesa. Obrigada. Eu já volto. Desculpa. Ah, tudo bem. Senta aí, tá? Não esquenta. Eu tava praticando origami. O quê? Deixa pra lá. Você tava salvando uma vida? Como? Sabe, me dá uma bolsa de plasma ou me passa o forceps. Ah, não, eu tava vendo Game of Thrones e perdi a noção do tempo. Ah. Oi. Já escolheu, senhor? Já, eu quero de sempre. Pode deixar. Uau, nunca saí com um cara que pede o de sempre antes. Qual é o de sempre? Bom, é churrasco marinado com batatas, acompanhado de um bom Malbec. Parece bom. É. Eu ia pedir um bife. Mas é um bife. Ah, tá. Vou querer o mesmo, por favor. Mal passado, por favor. Bem passado. Ela vai querer mal passado também. É claro. Confie em mim. Ok. Eu sempre adorei as ciências. Eu tenho uma estrelinha pelos 10 em química, biologia e física. Podia fazer o que eu quisesse, na verdade. Mas o meu pai e o meu irmão são médicos. E ele queria que eu fizesse o mesmo, mas eu me rebelei. Virei veterinário. Mas não é bem uma rebelião, né? Eu ganho mais que o meu irmão. Bom, a gente não faz o que faz por dinheiro, mas pra fazer a diferença. Sabia que tem que estudar um ano a mais porque os seus pacientes não sabem dizer onde dói? Olha, já teve um Doberman cravando o dente no seu braço? Eu acho que ele estava tentando me dizer alguma coisa. Mas enfim. Chega de falar de mim. Me conta de você. Me fala sobre a Sarah Francis. Vão querer sobremesa? Sarah? Pudim ou quer outra coisa? Nada. Eu já tô bem. Ok. Então, só a conta, por favor. Ok, eu já volto. Obrigado. Podemos dividir a conta? Sim. É? Posso te levar em casa? Ok, obrigada. Ótimo. E você já pode dar uma olhada no seu paciente? Bom, eu meio que tenho uma regrinha na qual eu não vejo os bichinhos de quem eu atendo de graça. Não importa o quanto a garota é bonita. Outra coisa na qual eu sou bom são os esportes. Esse físico é totalmente natural. Nem preciso me esforçar muito. Uau! Incrível. Olha, Oliver, será que a gente pode tomar café outra hora? Eu tô um pouco cansada. Tem certeza? E a noite foi ótima, mas eu quero ir pra casa. Bom, como você tá na próxima semana? Eu não sei. Meio ocupada. Eu fiz alguma coisa errada? A verdade? É sério? Você não quer sair comigo de novo? Não. Você me chamou. E aí chegou atrasado. E olha só, muito. E então você ficou falando sem parar sobre você. E aí, quando eu só sugeri que você desse uma olhadinha no seu paciente, você disse que é contra as regras. Mas o bife tava bom, não tava? E pra que ir pra casa? Pra um apê vazio? Obrigada, Oliver, mas não, valeu. E pra sua informação, eu não vou voltar pra um apartamento vazio. I've got it all. The only player.
Oi. Oi, o que tá fazendo aqui sozinho? Marshall Close. Max. Ah, eu sei onde você mora. Vamos ver se tem alguém em casa? E? Ok, vem. Vamos. Vem, lindinho. Vem. Olá? Olá, menina. Onde você estava? Eu queria que Desculpa, a porta estava aberta. Oi? Ah, esqueceu como voltar para casa, né? Oh, isso daí tá horrível. Tá ficando igual a mim. Eu liguei para todos os abrigos caninos. Já vi todos os lugares que me lembrei. Apesar que eu fui estúpido de não checar aí com você. O que tá fazendo aqui? Eu conheço o Albert faz um tempão. É, se não fosse pelo bem, eu ainda estaria deitado no caminho do reboque. O senhor caiu? Não, não. Eu ando por aí com o saco de iscas congelados na cabeça. Ben, coloca isso no freezer, por favor. Eu como isso amanhã. Bom, menino. Fica aqui, fica. Você me matou de preocupação. Eu não sabia pra onde você tinha ido. E um digestivo de chocolate não vai fazer mal. Vocês são um comitê de resgate? De nada. Ele deve ter apagado. Esse senhorzinho se recusa a ir no hospital. Você tá bonita. Noitada com as amigas? Não, quem dera. Ele deve ter tomado um baita susto. A pior parte foi perder o Max. Você se divertiu? Não muito. Eu vivo dizendo pra ele comprar uma lambreta. Não tenho dinheiro pra isso. Pelo menos a audição dele tá ótima. Cadê a esposa? Ela morreu no ano passado. Estavam casados há 50 anos. Uau! 50 anos? Eu não aguentaria um fim de semana. Cadê a droga do chá? Acho que só um dia. Tá, eu... Desculpa. É sempre bom alongar e aquecer antes de começar, tá legal? Senão vai acabar estirando alguma coisa. Ui, por falar em aquecer. Olá. Olá. Tenha um bom dia. Eu não costumo espantar eles assim tão rápido. Geralmente eles entram na minha até verem minha coleção de pelúcias. Não, não era você, era eu. Era o veterinário. O quê? Ah, deixa eu cair a sua carteira. Tá, vambora. Isso não vai te preparar pra 5 quilômetros. Anda logo, Francis. Vamos? E aí? O que acha? Nem em 1 milhão de anos. Eu vou conseguir fazer os 5 quilômetros, é isso que eu acho. Não, disso. Bom, é do meu irmão. Ele viajou a trabalho, vai ficar pelo menos 2 anos e... Achei que seria perfeito pra você e pro Patrick. Não é tão caro e... Eu achei que ia ser legal. Oh, Beck. Beck, é maravilhoso. Oh, obrigada. Obrigada, eu adorei! Eu adorei! Ah, oh, de nada! Oh. Ai, puxa vida! Ai, caramba! Ai, caramba, olha só! Oh, Patrick, olha só! Gente, dá um cara! Você trouxe as ferramentas erradas! Tá legal! O que tá acontecendo aqui? Nada. Ah, não parece com nada pra mim. É o carro do meu pai. Ele precisa pneus novos, de pneus novos. Pneus novos. Rodas novas. Que engraçado, porque eu não tô vendo seu pai em lugar nenhum. Mas não esqueça.
senta, eu tenho que ir, vô. Vou ligar pro seu pai quando chegar na escola. Não precisa ligar pra ninguém. Ah, não? Por favor, não liga. E vou perguntar de novo, meninos. O que tá acontecendo aqui? A gente tá roubando as rodas, professora. Você quer que eu fale o quê? E como é que vocês sabem fazer isso? A gente viu isso nos vídeos. É. O irmão dele que mostrou. É. Tá, e cadê seu irmão? Não importa. Ele tá preso, professora. Ai, cala a boca, Spunk! Foi mal, cara. Ok, olha. Eu não vou contar isso pra ninguém. Tá, mas se eu ouvir ou flagrar um de vocês fazendo isso de novo, eu vou ligar correndo pra polícia. Ei, uou! Aonde vão? Desculpa, mas vocês não vão se livrar assim tão fácil dessa. É que essa vai ser a minha terceira detenção. Oh, não. É bem pior que detenção, Spike, ok? Isso é o serviço comunitário da senhorita Francis, ok? Todos vocês vão se inscrever na corrida e ainda vão ajudar com 20 libras. Eu não consigo correr. Sem desculpa. E vão começar a treinar agora. Como? Podem correr juntos. Continua, eles precisam ser comidos, não pode sobrar nenhum. Não é questão. Deixa eu pegar um. Não, enquanto não terminar a corrida. Ah, mas isso não é justo. Não. Fofinho? Obrigado. Eu não tô te elogiando, eu tô falando dos cupcakes. Não, obrigado, Maureen. Eu e minha turma vamos sair para correr no parque, para nos prepararmos para a corrida. A coordenadora está muito impressionada com a quantidade de pessoas. Que pena que a sua turma não é assim, não é? Bom, é aí que se engana, Sr. Peters. Os garotos da minha turma se inscreveram e algumas das garotas estão mostrando interesse. Mas com o que você ameaçou eles? Nada. Vão correr porque querem ser meus amigos. É melhor tomar cuidado, soube que ele é o próximo na fila para coordenador no lugar da Phillips. Eu sinto muito, ele que começou. Mas queremos que você fique. É, queremos. Eu também. Cupcake? Não. Maureen, para. Por que as minhas coisas tiveram que ir para um depósito? Então, o que na Inglaterra vitoriana torna a senhora Rochester tão inaceitável para a sociedade? Sim. Sara. Não. Tem mais. Ai, eu não acredito. Olha isso. Tão fofo. Ai, entra. Ai, ele vai adorar. É pra você. Obrigado. Eu vou ganhar uma dessas ou... Não, mas eu acho que você vai estar arriscando a vida. Ah, tô destinado a afundar. Eu não sei nadar, viu? Carly Williams? Presente. Michael Azikaiwi? Aqui. Vicky Andrews? Vicky? Alguém sabe onde está a Vicky? Vamos! Podem contar, a gente tem uma prova para terminar até o almoço. A mãe e o pai da Vicky estão com problemas. Ela não está lidando bem. Tali, que assunto particular. Foi mal. Ela vai se dar mal? Não, se eu puder ajudar. A minha avó está com o joelho ruim. Eu queria saber se eu posso sair também. Boa tentativa, tá? Virem as folhas. Vocês têm 90 minutos. Comecem. Vai,
Vic. Deixe uma mensagem e eu te ligo. Oi. Oi. Sou a senhorita Frances, professora da Vicky. Ah, olha, eu tentei fazer ela ir para a prova hoje de manhã. Eu falei como é importante, mas estamos passando por problemas familiares. Oh, sinto muito por isso. É um processo de separação. Ai, adora contar isso para as pessoas, né? Ela está lidando mal com isso. Eu vou me dar mal. Não comigo. Vem caminhar com a gente. Tá, vou pegar a blusa. Tô vendo que você obedece quando ela pede. É que ela pede direito. Você viu que eu tenho que aturar? E ela decidiu que não vai querer morar comigo e com meu namorado. Ela vai querer ficar com o pai dela. A gente já volta. Tá. Eu sinto muito. Vicky, você é boa aluna. Ok, uma das melhores. Eu prevejo um 7 pra você sem problema. Mas a única coisa que tem que fazer é aparecer pra prova. É que toda essa coisa em casa, eu me sinto péssima o dia todo. Eu não queria ir porque não queria me dar mal. Tá. Eu vou te contar uma coisa, mas tem que ser segredo, tá? Tá. Ninguém me escuta mesmo. Tá, olha. Eu tenho uma irmã mais velha e eu sempre vivi à sombra dela. Tipo, ela tem tudo. Ela conquistou absolutamente tudo. E a minha mãe nunca me deixa esquecer. Mas a minha avó me deu um conselho muito bom. Ela disse, só continue colocando um pé na frente do outro. E no fim, vai estar andando. Então, eu consegui fazer você ir nesse sábado pra fazer a sua prova. É sério? Fez isso por mim? É claro. Você não pode falar da sua prova com mais ninguém, entendido? Eu vou saber se tiver visto as perguntas antes, tá? Eu sou esquisita assim. Juro, com certeza. Por mim, caindo aqui mortinha. Não pega pesado. Tá? É melhor você voltar. Vamos. Você não tinha planos pra sábado, né? Não. Eu nunca faço nada. Olá? Oi, Sara. Ben? É você? Eu decepcionei de novo. Oferta de paz? Entra aqui. Então, o que te traz ao povo das embarcações inglesas? Vim porque tenho pensado no que você disse na outra noite. E sei que vai participar de uma corrida. Ah, bom, tá quase certo. Eu vou correr. Que ótimo. Adoraria te patrocinar. E tá fazendo isso por uma boa causa? Talvez a reabilitação de veterinários socialmente irrecuperáveis? Coisa do tipo. É claro que é quase garantido que não vai precisar pagar, já que a probabilidade de eu terminar é bem pequena. Ok. Oh, uau! Tem certeza? Isso aqui é bem generoso. Eu sou assim. Inadequado, mas generoso. Agora eu vou mesmo ter que fazer isso, né? Eu acho que sim. Eu sobrevivi à primeira prova. Foi além de sobreviver. Oi. Você fez a diferença. Pra quem? Para as crianças. Do que estão falando? Marie, você vai pra algum lugar assim? Não. É que alguém me disse que a reunião era bem chique. Bom, eu acho que tá fabulosa. Eu sei. Meus parabéns, senhorita Frances. Não está indo tão mal quanto achei que iria. Me sinto tocada por esse leve elogio. Obrigada, senhor Peters. Eu acho. Está pronta para correr 5 quilômetros? Chegando lá. Não vai mesmo correr pelo resgate dos pugs, não é? Bom, um cão tem algo a ver com isso. Espertinho. Eu ouvi isso. Era para ouvir mesmo. Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, falta um.
Tem microchip? Eu não sei. Olha, tenho certeza que a gente vai conseguir encontrá-lo. Como tem tanta certeza assim? Bom, ele é tão adorável. Ah, por que a gente não se separa e depois se encontra aqui? Ah, tá. Eu vou então, buscar mais ajuda. Boa ideia. Opa, desculpa, desculpa. É o meu. Os desculpa. Bolos. Desculpa. Eu tô indo pro Pilates. Sarah? Tá em todo lugar. Vem cá aí. Ah, eu tô procurando a Vicky. Ela tá lá em cima. Oi, senhorita Francis. Eu vou chamá-la pra você. Esse é o meu marido, Ben. Eu ia te contar. A senhorita Francis tá aqui. Não, tudo bem. Porque você ia me contar é que... Ok, você é o pai da Vicky e eu devia saber disso. Oi, senhorita Francis. Tudo bem? Oi, eu perdi o Patrick. Queria saber se você pode me ajudar a encontrar, se não tiver ocupada. Claro, vou pegar a blusa. Posso ajudar? Não, olha... Oi, tá tudo bem. Tudo bem. Então, a gente se vê, né? Vamos lá, encontrar ele. Eu ia te contar. Não! Que isso? Não precisa. Porque falaria, é esquisito. Então... então tchau, tá? Porque você achou que precisava me contar. Imagina, você é só o pai da Vicky, não precisava me falar, não. Que isso? Que foi? Nada! I never thought I'd see the day when I would wait for you. No one side by side. There's nothing that I wouldn't do. 'Cause time has changed me. This life won't break me. I would never leave you behind. Ah, vovó, eu sinto muito. No matter how far you go, no matter how long the road, I'll be waiting for you. Sarah, o que você fez? Feliz aniversário, pai. Calma, calma, pudinzinho. Ele vai aparecer. Vamos entrar. Não conta pra Caroline que eu chorei. Não, é claro que não. Bala, pudinzinho, suas favoritas. Ah, não, não quero, obrigada. Amanhã eu vou correr 5 quilômetros. Por quê? Roubou alguma coisa? Pra falar a verdade, eu não tô muito afim de correr mesmo. Por quê? Saudade do Patrick. Ah, Sarah. Ele rosna, ronca, mas tá me conquistando aos poucos. É, eu causo isso também. Parecem um par perfeito pra mim. Ah, cala a boca. Não me surpreende você ter perdido ele. Olha só, isso não é justo. Não, a Sarah se esforça muito. É, e um dia ela vai ser bem-sucedida. Olha só, será que dá pra parar de depender de mim? Por favor. Pai, tem alguma bebida aqui? É claro, pudinzinho. O que você quer? Qualquer coisa numa garrafa de vidro, por favor. Gin tônica. Parece ótimo. Pensando bem, sem a tônica. Mas você não tem uma corrida amanhã? Bom, se me der licença, eu vou pra cozinha comemorar o aniversário do meu pai. Ai, não dá pra falar nada pra ela. Ela é muito sensível. O quê? Oh, obrigada.
Sarah? Oi? É o Ben. Bem, quem quer as panquecas do papai? Eu quero. Por favor, papai. Por que ninguém me acordou? Eu vou me atrasar pra corrida e tenho patrocinadores. Eu sou o patrocinador e não ligo. Você precisava dormir, querida. Isso é importante pra mim. Certeza que você se recuperou do gin? Será que dá pra falar alguma coisa útil uma vez na sua vida? Mas o que foi que eu fiz? Que? Alguém morreu num acidente? Que estranho. Tá. Ai, vamos. Caramba. Ai. Ai, eu já vou estar exausta antes dessa droga de corrida começar. Não. Você perdeu. Eles começaram 20 minutos atrás. Que droga. Eu não consigo fazer nada direito. Sou totalmente inútil. Por que não tá correndo? Eu dei uma estirada na minha coxa. Típico. Depois de pegar tanto no meu pé, você não vai nem correr. Não? Precisamos colocar isso nos carros. Meu patrocinador ia deixar um velhinho bem feliz. Ou pelo menos, menos triste. Ai, que vontade de chorar. Senhorita Francis? Sarah? Eu posso autorizar a sua partida. Sou o representante direto da senhora Phillips. Oh, obrigada. Peregrino. Tipo o Falcão? Isso. Obrigada, Peregrino. Para trás da linha, Sarah, por favor. Ah, como se fosse fazer diferença depois de 5 quilômetros? Bom, é melhor fazer isso direito. 3, 2, 1. O que foi isso? A senhora Phillips tinha uma buzina. Ok. Vamos lá, então. You had it all, and now you threw it all away. You had control, but now I'm taking it away. It's all a game. Força. And I'm the winner with the prize. I've got my soul, I've got my love, I've got my life. Pra onde estão indo? Você está bem? Tô bem. Tem certeza que está bem? Tá. Tudo bem. I'm not just someone else's girl. I am a woman of the world. I'm not just someone else's girl. I am a woman of the world. I'm soaring, flying, riding high and free. And nothing's gonna get me.
Mônica, você foi demais. Que incrível. Ah, muito bem, Michael. Meus parabéns. Eu não sabia que era um corredor. Por que não me contou que sabia correr assim? A senhorita Frances me fez fazer isso. Bom, você tem que agradecer à senhorita Frances. Você tem talento. Conseguiu, meu amor. Parabéns. Valeu, pai. Agora eu quero tudo. Desculpa, é que tá sendo tão difícil. Ah, não. Não esquenta com isso. É difícil pra nós dois. É mais fácil agora que a mamãe já foi. É melhor pra ela. E você e eu, a gente vai se virar muito bem. Meio atrasado, né? É que nada. Eu tô adiantada pro ano que vem. Posso correr com você um pouquinho, se quiser. Ajuda com a dor a conversar com alguém. Oh, não dá. Senhorita Shaw! Oi, senhora Phillips. É que eu... Acabei de receber uma mensagem do Sr. Peters. A senhorita Frances está correndo. Ela se atrasou, mas ela começou. Maravilha. Me empresta um megafone? Eu só... Só me empresta. Ah, Maureen, tá de parabéns. Obrigada. Acho que consegue seguir daqui. Amigos? Amigos. Atenção, pessoal. Minha amiga Sarah começou a corrida 20 minutos depois de todo mundo. Ela conseguiu um patrocínio de 1.000 libras para comprar uma lambreta de locomoção para um senhor. Se alguém puder oferecer um pouquinho de tempo para animar ela até aqui, por favor, fiquem. Por favor. Não, não vão, por favor. Eu acho que ela não vem. Vem sim, é só acreditar. Se ela tivesse juízo, teria parado para tomar um cafezinho.
Patrick! Todos passaram! Eu tirei 5! E eu tirei 4! E até eu tirei um 3! Olha só! Ai, Spike! Calma, são 3! Eu tirei 8! Obrigada por tudo! Eu tô aqui! Olha só! Aqui, ó! Quer reduzir medidas e se livrar daquelas gordurinhas indesejáveis? Isso é possível! A RV Fit oferece a cinta mais completa do mercado, onde você usa discretamente com conforto, terapias e inovação, podendo ser usada durante suas caminhadas na rotina de exercícios físicos em casa diariamente. Uma cinta que te ajuda a reduzir medidas, melhorar a sua postura, aliviar as dores na lombar, potencializar os resultados dos exercícios físicos e deixar sua cintura mais curvilínea? Não é um sonho, é a realidade da tecnologia e inovação a favor da sua beleza. Estamos falando da cinta mais completa do mercado, que conta com 8 camadas de tecnologias exclusivas. Veja o que essas terapias podem fazer pela sua beleza e saúde. Rubber Blanket, um tecido desenvolvido com a mais nobre tecnologia para atletas de alto nível, para proporcionar mais facilidade para reduzir medidas e trabalhar no metabolismo, pois atua esquentando e ajudando a quebrar moléculas de gordura localizada na cintura. Negative Ions, uma poderosa terapia que neutralizam os radicais livres, impedindo o envelhecimento precoce, revitalizam o metabolismo, melhoram a função imunológica e alivia dores lombares. O Biochemical Tag, a fascinante tecnologia que atua dentro de cada célula, com uma biorresistência criando vórtice intracelular que proporciona uma perfeita ressonância celular, gerando a reconstrução do seu código de regeneração celular. InfraFit, uma tecnologia exclusiva da RV Fit, a poderosa terapia de infravermelho que estimula a circulação sanguínea, melhora o metabolismo, acelera a eliminação de toxinas no organismo, reduzindo assim medidas e diminuindo em até 75% dores nas articulações através de ação anti-inflamatória, que também reduz dores musculares. Whole Fabric, tecido tecnológico desenvolvido para a eliminação do suor na parte da lombar, não deixando acumular suor. Buster's Splints, são 5 talas colocadas estrategicamente para corrigir sua postura, dando mais sustentação, valorização do busto e não deixando a cinta enrolar, perfeita para você. Compression Splints, desenvolvida para fazer a compressão e desenho da cintura, deixando assim ela mais curvilínea. Imã tecnológico, potencializa a ação anti-inflamatória em seu organismo e combate o estresse, cansaço físico e mental e o envelhecimento precoce. Tecnologia e inovação no cuidado da sua estética e saúde com a cinta mais completa do mercado. Acesse agora www.cintarvfit.com.br para conhecer mais sobre a cinta mais completa do mercado. A cinta mais recomendada por especialistas. Ali! Oi, Albert! Ah. Como vai a lambreta? É, nada mal. Oi! Né? É uma pena que não tinham ela em verde. Bom. Olha aqui, ó. Quando terminar de correr, se quiser uma xícara de chá, sabe onde estamos. Eu adoraria. Leva uns biscoitos. Tudo bem. E leva ele também. É claro. Tá. Até. Vamos lá! Tá com fome? Quem é o meninão da mamãe? É, vamos. Never gonna be on my own, it's as clear as the day. Never gonna cast my anchor out, I'm a free spirit torn away. I can't stay here for too long, I got to keep on moving on. Nothing phases, nothing changes, this old